Fala galera, aqui quem tá falando é o Branco. Ela já chega dando um like porque hoje eu estou no Paintball. E ó, eu sou o seu time. Ah, você é do meu time? É. Isso sim é bom, Marcos. Isso sim é bom. Vamos que eu já tô de sniper. Eu já vou começar a desnipada aqui, ó. Antes eu tenho que aquecer, né? Eu não tô aquecido, Marcos. Ó, tô vendo muita gente ali, hein? Muitas pessoas lá no fundo, ó. Toma! Invadiram o nosso terreno. Invadiram o nosso terrenito. Não! Eu continuo de sniper? Eu acho que sim. Mas eu preciso aquecer. Muita gente entrando ali, muita gente. Cuidado, por favor, tem muita gente. Não, tem um drone. Tem drone, Marcos. Eu não consegui acertar um ainda. Eu preciso aquecer, Marcos. Preciso aquecer ali, ó. Isso aqui não vai dar certo. Alguém me deu uma snipada. Opa! Ah, que beleza! Que beleza! Mas que belezita. Agora que eu vi o que tá acontecendo, ó. Agora que eu vi onde eu tô, ó. Acertei um, acertei dois. Até que enfim. Tá começando a festa agora, ó. Três. Agora tá começando a festa. Tem ninguém lá em cima? Não. Já tem gente vindo aqui pela ponte, hein. Opa. Uepa. Toma ali. Apareçam. Nossa, mais três. Ai, tinha um escondido lá em cima. E com você, tá tudo bem aí, Marcos? Tô bem. Você tá bem? Vamos colocar um ratazito. Alguém invadiu aqui. Eita, eita, tá entrando aqui, não. Ele invadiu aqui, ó. Ele invadiu a base. Matei. A sniper de perto não é boa. Invadir a base, invadir a base. Eita. Vamos, time, vamos, time, vamos, time. Eita. Toma ali. Apareçam, eu estou vendo vocês. Eu estou vendo vocês. Toma ali. Alguém vai aparecer aqui. Que susto. Estão aparecendo ali, Marco. Toma ali. Cuidado, tem gente vindo. Ali, toma. Nossa, eu já tenho uma sentinela aqui, eu não tinha visto. Vamos colocar uma sentinelita aqui na porta, ó. Vem aqui pra eles, ó, de presente. E vamos soltar um drone. E agora, baby? Agora venham! Hã? Acabou. Mas essa rodada não valeu, porque a gente já tinha começado. Já tava no meio do tempo. Agora vai valer. É o Classic. Castle? Não, quer dizer... Esse. Classic? Esse. Quer dizer Clássico. Ponte ou Clássica? Vamos de Clássica. Oh yeah, baby! Agora sim é pra valer, hein? Agora sim, hein? Eita, eu não lembro dessa tela. Como é que é? Ah, a gente já sai no meio do terreno aqui, não era? Você não é do meu time, hein, Marcos? Eu acho que eu tô te vendo lá em cima, é isso? É isso que eu acertei você? Não, não é. Você não me acertou. Eu acho que eu te acertei, hein? Você não. Você não. Não? Não. Você está certo disso? É. Nossa, tem muita gente aqui. Que... Ah, ele me pegou. Eu vou fazer o seguinte, ó. Fica olhando. Observe. Ah, você tá no meu time aqui. É você, não é? Não. Eu vi você desse lado aqui. Não é eu. Lá em cima. Eu sou. Muita gente. Muita gente lá em cima, Marcos. Eu consegui acertar um muito longe. Vai lá em cima. Eu vou aqui agora. Eu vou aqui, ó. Eu vou pela torre. Eu vou pela torre. Nossa, mas é muita gente, ó. Ó. Toma. Tem que aparecer, atirar e fugir, ó. Opa! Era você. Você tá... O Marcos não tá no meu time. Eu vi. Boa! Opa! Opa! Eu tô te vendo! Opa! Opa! Não é possível, eu vou empatar. Ah, me pegaram! Acredito! Depois eu vou tentar trocar sniper, hein? Deixa eu tentar aqui, ver se alguém me vê aqui, ó. É o Marco! Eu vi essa cabecita aqui! Era você. Vamos soltar um radar. Ah, tem mais um ali, ó. Ah. Cabecita Marcos, toma outra. Você só fica aí escondido, né? Deixa eu tentar essa daqui, ó. Eu tirei... Eu não peguei a sniper agora. Vamos ver pode ir lá em cima. Vamos ver se isso aqui funciona. Nossa, muito longe. Eu não consigo ver ninguém daqui. Vou ter que descer. Essa arma aqui não dá pra ver ninguém. Vou pular daqui e ver o que acontece, ó. Vamos ver por aqui se alguém aparece. Porque essa arma é pra atirar de perto, ó, não de longe. Alguém tá aqui, ó. Eu vi alguém aqui. Cadê esse alguém? Vem, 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 vem. Vamos, time, vem, time. Ali, ali, ó. Vamos chegar de lado aqui, ó. Eita, é um drone. Não, não é um drone, era alguém voando. Pera, vamos chegar por aqui, time. Por aí, ó. Boa, time, boa. Tô te vendo. Aqui, aqui, aqui. Tem alguém aqui, uma capa. Toma! Toma! Onde que você tá? Chegando só pelo cantinho aqui, ó. Opa! Ah, me pegaram. Meu amiguinho te matou. Não, eu vou de sniper. Eu nasci pra ser sniper, mano. É. Eu nasci pra ser sniper. Olha no meio do lugar. Eu vou por aqui agora, por onde eu vou. Nossa, muita gente ali. Que é isso? 1, 2, 3. Era você? Não, né? Não era, né? Olha que eu vou soltar uma sentinela. Segura essa sentinela, Marcos. Can you hear me? Não. Não, ali é amigo. Espera. Ali tem uma cabecinha. Então, Marcos! Não era, acertei. Eu acertei alguém, não era você. Mas eu acertei alguém. Ui! Caí. Ali. Agora é. Pum! Era você? Não. Eu acertei mais um ali. Espera que eu tenho um drone. É alguém ali escondidinho. Boa. Marcos, eu vi! Essa mereceu um like. Eu vi o Marcos saindo ali, flupt. Toma. Opa. Cabecinhas ali aparecendo. Marcos ali, olha o Marquinho ali. Olha o Marquinho tá ali, olha ele ali, ó. Tô vendo uma cabecinha, tá um cabelinho azul aqui. Para de pular! Para de pular, menino! Para de pular, menino! Opa! Uepa! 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 Não! Ah, não fui eu, não fui eu. É. Alguém te acertou. Eita, tem alguém ali, uma cabecinha ali, ó. Ah! Toma! É você! Sabe? Vamos de sentinela agora. Segura essa sentinela aqui, ó, pra todo mundo. No meio. Agora eu desci. Vamos de drone. Vamos de drone. Cadê todo mundo? Eu vi o Marcos caindo, hein? Eu vi o Marcos caindo lá da... Ah! Tinha alguém perto da minha torre. Eu vou pegar a minigun. Minigun! Olha minha arma. Minigun! Chuva de minigun. Ah, espera. Olha uma cabecita ali. Que é isso? Isso foi um bingo. Vai embaixo, vai embaixo. Ai, eu não deveria ter aparecido aí. Eu não deveria. Tô em terceiro. Não acredito, eu tô em terceiro. Tô vendo um cabelinho azul ali, hein? É eu, né? Claro. É possível. Não tô acertando ninguém aqui. Peraí que eu tô vendo um cabelinho aqui, ó. Hulk. Boa. O Marcos tava aqui, cadê ele? Opa. Marcos correndo ali. Saia. Não é possível, entrou atrás do muro. Cuidado que o Marcos tá chegando. Cuidado, cuidado, galera. Cuidado, galera. Agora, agora. Ui! Você pode ir pra baixo? Eu posso. Então foi. Não, mas eu sou um sniper. Eu sou um sniper pro. Não tô acertando mais ninguém, mas eu tô vendo muita gente ali no fundo, hein? Não é possível, Marcos. Você sumiu. É um cabelinho azul ali. Ah! É um cabelinho ali? Você pode ir pra baixo? Não, é proibido. Um sniper nunca aparece em campo, Marcos. Eu vi, hein, seu cabelo. Eu vi, hein. Eu tenho terceiro. Boa. Toma, Marcos. Que é isso? Parecia um sapo. Você parecia um sapo, Marcos. Espera, alguém vai aparecer aqui, ó. Toma. Eu tô vendo um cabelinho azul ali de novo, mas não fui eu, hein, Marcos. Não fui eu que te acertei, hein. Por favor, Marcos, tome muito cuidado, Marcos. Eu não. Opa! Opa, tem alguém me atirando aqui? Aqui tem ninguém, aqui não tem ninguém. Opa, um cabelinho azul ali. Não! Não fui eu, não fui eu. Juro, eu tentei, mas não foi. Eles estão indo pela lateral, é isso? Eu vi eles entrando por ali. Toma! Vamos de sentinela. Vamos de sentinela. Uepa, cadê todo mundo? Ali tem um, ó. Ali é o Marcos pulando. Opa! Uepa! O Marcos sumiu, ele tava aqui, ó, olha o cabelinho azul dele ali, ó, ali tem um cabelinho, ó. Cadê você, Marcos? É muito Apareça. Impossível. Apareça. É muito impossível. Boa! É muito possível. É muito possível. Vamos, time, o time tá avançando muito ali, ó. Tô vendo uma cabecinha aqui, quem é? É você? Eu quero aprender como jogar esse jogo. Pega uma sniper, ó. Não, eu já tenho uma sniper. Ah, você já tem? É só procurar cabelinhos azuis, ó. Você procura um cabelinho azul e clique. Ó, pum. Opa, outro cabelinho azul aqui, ó. Pum, viu? Ai, dá pra aprender a jogar esse jogo? É assim, ó, Marcos, você mira ó, lá em cima da torre, ó. Tô olhando, ó. Ah. Ó. Você tem, ó, um ali, ó. Tem um ali. É você, né? É você de. Você fala em minha brilha. Ó, você ali, ó. Você tá ali, não tá? Ó? Não. Ó, é assim, ó. Ó que fácil, ó. Ó. Não é. Toma! Ai, não é muito fácil pra mim. Não é fácil? Sabe por quê? Você tem que mirar mais pra cima. Porque não, mas... o sniper faz assim, ó. Não, ela atira pra cima pra ela cair. Pra cima e pra baixo é mais difícil porque todo mundo tá roubando. Ó, acertei outro ali. Mas tem também a questão do vento. Você tem que ver o vento, né? Ó, o que eu vou colocar aqui agora, ó. Sentinela. Alguém me matou. Ó. Pou. Nossa, acertei. Vamos de drone, vamos de drone. Cuidado, você coloca muita cabeça à mostra ali, Marcos. Pera, alguém tem que aparecer em cima dessa torre, ó. Opa. Agora eu não tô aparecendo mais. O drone, eu não tô conseguindo soltar mais drone. Por quê? Porque eu já tenho um drone, será? Nossa. Eu acho que é. Fica certo. Aqui não tem ninguém. Aqui também não. E alguém me matou? Aqui não. Aqui não é você. Que time tá ganhando? Eu tô em terceiro, só pra você lembrar. Hã? Eu tô em terceiro. Eu tô em terceiro? Não, olha, eu. É você? Olha. Boa. Pera, por favor, apareça em cima. Em cima é muito bom. Aqui, ó. Aqui. Isso foi um like. Você acertou alguém? É. É um trick shot. Tem que procurar cabelos, ó. O truque é procurar cabelinhos. Ó, o Marcos pulou. Não tá correndo, é difícil. Tem alguém fugindo ali. Tem alguém fugindo. Eu tô em segundo. Segundo? Sim. Boa. Acabou? Eu escutei um barulho. Tem alguém ali em cima? Ó, cabecinha. Viu a cabeça? Game over. Apareceu um cabelo, game over. Eu não tô mais te achando, hein? Opa, tem alguém correndo ali. Opa, eu já vi alguém ali pulando. Será que era o Marcos? Não. Aqui não. 14 segundos. Vamos, time! Ninguém mais ali, ali o cabelo. Cabelinho. Cabelinho 4, em cima, 3, cabelinho. 2, 1. Ali, ali, ali. Acabou. Game over. Quarto! Eu fiquei em quarto. Que é isso? 9. Joca, campeão. Já deixa um like no vídeo, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo a partir de hoje. Estamos postando 2 vídeos por semana aqui no canal Brancoala Games. E se quiser mais vídeos de Roblox Paintball, escreve agora nos comentários para eu ficar sabendo. Eu vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço. Fui!